E aí, pessoal, vocês puderam acompanhar aqui, ó. Eu planeando essa tora aqui, tá? Ficou, tava nivelando ela, tava uma peça bem torta. Beleza? Pra mim fazer uma tábua de churrasco aqui, pessoal, ela tá com esse rachão que vai até o meio. Então, assim, praticamente vai dar muito trabalho. O que é que eu vou fazer? Vou fazer aqui umas molheiras, tá? Dividir essa peça em vários pedaços e fazer uma espécie de porta-saleiro, porta-tempero, beleza? Mas antes da gente começar aqui, deixa eu mostrar aqui o material da cupins, cupins de aço, tá, pessoal? Não é cupim de aço, é cupins de aço, beleza? Fica a dica aí. Esses discos maiores aqui, eles são de 18 centímetros para esmerilhadeira grande ou lixadeira grande, tá, pessoal? Fica a dica aí. Esses menores aqui de 12 centímetros, no grão 3, no grão 16, que é um disco reto, disco 16 também, o grão, disco côncavo, e disco 36, disco reto, beleza? Pode ser usado em esmerilhadeira, melhor para lixamento. Esse é um grão 36 e esse é um grão 16, beleza? Esses cogumelos aqui, pessoal, essa sequência todinha aqui, ó, vamos começar do primeiro aqui. Esse aqui é um cogumelo com rosca interna, no tamanho de 10 centímetros, tá? Grão 16, esse sem rosca interna, que tem que ser usado com um alongador, tá, pessoal? Pode ser usado esse tipo de alongador para esmerilhadeira pequena e pode ser utilizado esse tipo de alongador para esmerilhadeira grande, beleza? Fica a dica aí. Esses são um pouquinho mais elevado o preço por causa da rosca interna, da facilidade. Esses são mais em conta, tá? Então fica a dica aí. Esse é grão 16, 36 e grão 60, tá? Esses são os de 10 centímetros. Esses são os de 8. De 8 centímetros, tá? Esse é um grão 16 com rosca interna também. E esse é um grão 36 sem rosca interna, com alongador que você pode usar também, tá? Se você quiser comprar aí todos eles com rosca interna, também tem no site. E esse é um grão 60, para usar com alongador. Esses são os cogumelos de 6 centímetros, tá, pessoal? Esse é com rosca interna, grão 16. Esse é com rosca interna, o grão 36. E esse é um grão 80, tá, pessoal? Um grão 80. Fica a dica aí. Todos eles podem ser roscados diretamente no eixo da máquina, ó. Beleza? Tanto na esmerilhadeira, como na lixadeira, como na politriz. Esses aqui são os cogumelos de 3 centímetros. Roscável direto no eixo da máquina também. Beleza? Ó, direto no eixo da máquina. E esse aqui é um cogumelo no grão 16 de 3 centímetros. E esse aqui é um cogumelo do mesmo tamanho de grão 36. Beleza? Eu recomendo você utilizar esses cogumelos, todos eles aqui, em uma politriz ou lixadeira. Eles trabalham melhor, tá, pessoal? Na minha experiência aqui já. Beleza? Esse aqui é um soquete. Para você aqui, cilíndrico, né? Para você lixar pitisqueiras retas. Tanto lixa na lateral, como lixa no fundo, tá? Diretamente no eixo da sua máquina também. Esse é um cogumelo de grão 16. Tá? Um cogumelo não, perdão. Eu diria que um espigão aqui, né? Um soquete também, né? Para você roscar diretamente no eixo da sua máquina. De grão 16. E esse mesmo tamanho de grão 36, tá? Esses aqui são para você roscar diretamente no eixo da sua máquina também. Eu aconselho você utilizar aqui lixadeira ou esmerilhadeira, discos retos assim, pessoal. Alta rotação, tá? É melhor para lixamento, beleza? Esse é um acho que é de 10 centímetros. E esse aqui é de 7 centímetros também. Grão de, 36, tá, pessoal? E esse aqui é a criação nova agora, ó. Carretilha, tá? Pode ser roscado também diretamente no eixo da sua máquina. Beleza, ó? Direto no eixo da sua máquina, para arredondamento de madeira, beleza? Fica a dica aí, ó. Quando a gente tem humildade no canal, a peça chega. É show, papai? Humildade é tudo, tá, comandante? É isso aí, pessoal. Forte abraço aí. E vamos embora trabalhar agora, né? Agora vamos deixar de lero-lero e vamos trabalhar aqui, beleza? Então, olha, pessoal. Esqueci de mostrar também esses mini discos aqui, ó. São discos de 8 centímetros, no grão 16, disco reto. E disco côncavo no grão 16 também, de 8 centímetros, tá? Vou utilizar o cogumelo de 8 centímetros, o do grão 16, 36 e grão 60. Esse eu posso roscar aqui, ó, no alongador, tá? Deixa eu botar uma porca aqui, pra facilitar, porque tem um rebaixezinho aqui.
fazer assim, ó. E posso roscar diretamente aqui. E roscar aqui diretamente na máquina. Vou ter um alongador. Depois eu utilizo esses outros aí. Acompanha aí rapidinho aí, beleza? Então, olha, pessoal, vou escavar aqui. Para me escavar facilitar, eu vou fazer o quê? Vou fazer logo um rebaixo com a tupia, porque fica bem mais rápido, tá? Então, eu espero que vocês acompanhem aí. Vou virar esse lado aqui, fazer duas desse lado. Beleza? E depois eu viro assim, ó. E eu faço duas desse outro lado, me apego, pego essa parte curvada da madeira, que vai dar um efeito mais bonito, né? Então, eu vou fazer esses dois lados aqui. Depois eu corto aqui e aproveito o outro lado. Acompanha aí. Olha aí, pessoal, como vai cavando rapidinho aí, você consegue cavar, ó, tá? Não utilize esse disco assim, porque vai dar um tranco aí muito grande. Tem que utilizar com a máquina inclinada assim, tá, pessoal? Beleza? Se você botar reto, vai dar o efeito cone e vai jogar a máquina pra cima. Então eu vou continuar aqui, fazer rapidinho aqui o rebaixo aprofundado que você queira. Dá pra aprofundar bem mais ainda. Vou fazer os dois e volto com vocês pra gente trocar de disco aqui, beleza? Olha aí, pessoal, escavei dos dois lados. Esse lado aqui, ó, ficou bem fundo o buraco, você vê a fundura que tá, ó. Ficou bacana, beleza? E olha o outro lado, ó. Escavei também. Então esse rachão aqui, depois eu elimino essa parte da madeira aqui, ó, né? Então pra me tirar aqui o disco agora, se eu apertar aqui e for tirar aqui, fica difícil, tá? Então o que foi que eu fiz? Eu fiz essa braçadeirazinha aqui, ó. Eu ponho ela aqui, beleza? Venho com a chave aqui, ó. No encaixe aqui e faço isso, ó. Tá vendo? Já saiu. Então sai bem mais fácil. Se eu quisesse usar esse alongador aqui, aí eu tiro essa porca, né? Porque eu já não preciso mais. Vai encaixar perfeito aqui, ó. Tá vendo? Ajustado. Como eu usei aqui agora o 16, vou utilizar agora o 36, tá? Grão 36 e depois eu vou pro 60. Então eu vou utilizar o grão 36 e já volto com vocês passado o grão 60 pra gente ver o acabamento como é que fica. Põe aqui. Venho com a porca aqui agora, ó, e por cima, ó. Travou assim, ó, já arrochou a peça já, ó. Thank you.
Então olha aí, pessoal. Fiz aqui o lixamento já. Vocês viram aqui, ó. Tá bem lixado, bem polido aqui já. É, eu fui até a lixa 100 aqui. Vocês deu pra perceber como é que eu botei a lixa, né? Porque fica aqui, ó. Sobre camadas. Tá vendo? Então a lixa acaba não atrapalhando, né? Beleza? Então agora eu vou levar a serra de fita, cortar aqui, tentar modelar de alguma maneira. E aqui vai ter uma tampa, né? Pra gente abrir, beleza? Então aí, pessoal, vamos lá então. Vou regular aqui a altura da serra que eu quero, né? Quanto mais baixo, melhor, pra que a lâmina não fique empenando, né? Então eu vou cortar aqui. Cuidado pra cortar aqui, pra você não acertar o outro lado, né? Tenta cortar no máximo aqui no meio, beleza? Vamos lá. Então, olha aí, pessoal, cortei, ó. Vou virar a posição aqui. Vocês veem, ficaram assim, tá? Então aqui eu vou usar essas peças individuais, essas duas aqui. Então aqui agora eu vou modelar, tentar arredondar, diminuir o máximo possível aqui, pra gente pôr uma tampa aqui, ó, pra que a gente possa girar ela pra fora e utilize as peças cobrir aqui. Eu já tenho um vídeo como é que eu faço o encaixe aqui, tudo dentro da tampinha, mas eu vou cortar aqui na serra de fita e volto com vocês, tentar modelar aqui, diminuir o máximo possível aqui, beleza? Olha, pessoal, cortei aqui o máximo que deu aqui, beleza? Pra mim fazer as duas tampas, pessoal, vou pegar aqui uma roda aqui, ó, de uma tora de IP, tá? Que nem essa aqui. Foi o que eu fiz, ó. Cortei aqui na meia esquadria pra ficar reto aqui, ó, o encaixe, beleza? Aí vai botar aqui em cima, ó, assim. Vou fazer dois furos, um furo aqui e outro aqui, pra botar um parafuso pra essa tampa abrir assim, ó, beleza? Pra que essa tampa abra assim. A gente vai fechar ela aqui e ela vai ficar sempre fechando assim. Quiser abrir as duas, elas vão abrir pro lado. Feito esses aqui, ó. Que eu já tenho já prontinhos. Olha como é que eles ficam, tá? Essa é a minha logomarca, beleza? Madeira de IP, é a mesma madeira aqui. Porque não tá polida ainda. Mas vai abrir assim, ó. Ó, pessoal, ó. Tá vendo? Tem um parafuso aqui de inox. Que eu ponho aqui. Põe de inox, tá, pessoal? Se você tá um sal aqui, alguma coisa, vai acabar tendo salina. E acaba enferrujando o parafuso. De inox não vai ter esse problema. Beleza? Fiz isso aqui, ó. Tá fechado. Aqui dentro, pessoal, eu utilizei porcelanato líquido, beleza? Como eu sempre mostro no canal aqui. No caso é isso aqui, ó. Porcelanato líquido, tá? Mesma coisa que resina epóxi, o modo de preparo. Em torno de resistência, aqui é muito mais resistente o brilho e o acabamento e a qualidade. É, o porcelanato é bem melhor do que a resina epóxi. Mas em torno de preparo, é a mesma coisa, tá? Ó, tem assim, tá vendo? E tem assim, ó. Olha que outro bonito aqui, ó. Todo de IP, ó. Pra dar esse tom, essa tonalidade aqui, pessoal. Essa tonalidade natural, eu utilizo esse produto aqui, ó. Beleza? Resina de silicone. Lembrando que é só por fora, tá? Aqui por dentro, a madeira fica natural e o porcelanato. O porcelanato pode ter o contato com o alimento, beleza? Sem problema nenhum, ó. Coisa mais linda. Deixa eu dar continuidade aqui. Olha, pessoal. Já furei aqui, ó. Tá vendo? Fiz um rebaixo aqui pra cabeça do parafuso ficar dentro. Depois a gente bota um tampinho de madeira, como vocês viram aqui, ó. Mostrei, pronta. Beleza? Vai ficar abrindo pra cá. Aqui, ó. Eu ponho um parafuso aqui. Quando eu for lixar, eu aperto o parafuso pra tampa não ficar abrindo, né? Bem apertado que nem tá esses aqui. Deixa eu afogar um pouco. A tampa vai abrir aqui e a outra vai abrir aqui, beleza? Fica a dica aí. Então vou deixar essa aqui do lado. Tô modelando esse aqui agora, ó, pra vocês verem como já tá ficando. Já tô modelando ele, a tampa tá travada, né, porque eu apertei o parafuso. Agora, pessoal, o que, que eu tô fazendo? Tô usando o disco côncavo de 12 centímetros na esmerilhadeira, ó. Vamos tocar aqui pra gente ver. Essa máquina aqui, pessoal, esmerilhadeira, não por causa dessa marca, tá? Mas com esse gatilho que você aperta aqui, ó, é muito prático, você pode ficar picotando, é excelente. Diferente daquelas máquinas que você aperta aqui, fica travada. Se essa máquina cair no chão aqui, dificilmente vai desligar, né? E essa aqui, ó, você apertou aqui, ó, puxa a alavanquinha aqui, ó. É excelente, tá, pessoal? Fica a dica aí. Olha como é que eu tô igualando aqui agora. Deixa eu posicionar pra vocês verem.
Vamos lá, só um pedacinho aqui, ó. Proteção auricular, tá, pessoal? E não esquece, usa óculos, tá, pessoal? Pessoal, esse disco é muito rápido, tá? Prático de trabalhar, não dá tranco. Trabalho com a mão só, sem ter dor de cabeça, ó. Então eu vou modelar tudo isso aqui, ó. Vou igualar tudo isso aqui, bem lixado aí. E volto com vocês aí pra gente ver o acabamento final. Olha aí, pessoal. Modelei o máximo que deu aqui agora, com disco côncavo. Agora eu vou usar um disco reto pra me nivelar as tampas aqui, né? E dar um acabamento aqui rapidinho aí. E depois eu venho com a gramatura um pouco mais fina, o grão 36 e daí diante, tá? Depois eu venho com a lixa normal na minha politriz e dou um polimento, beleza? Então fica a dica aí. Aqui eu vou botar um toquinho de madeira. Quem quiser acompanhar aí, vou deixar aí na tela aí, ó, no finalzinho, para direcionar você a um outro modelo que eu faço também de saleiros, de porta-tempero desse jeito, beleza? Lixei toda a peça, tá prontinha a peça já aqui, ó. Ficou bacana, vocês veem aqui, ó. Que legal. Dá um tempero, um sal grosso, que você desejar botar aqui. Olha como ficou legal aí, ó. Pra vocês verem, tá? Agora, pessoal, vou botar os parafusos aqui, ó. Beleza? E pra tampar, você faz uma cavilhazinha dessa aqui, pra gente tampar aqui. Acompanha aí rapidinho. Pra segurar o parafuso, vou botar duas gotinhas de cola instantânea, tá? Não bota mais que isso, porque de repente você precisa tirar o parafuso e não vai conseguir mais. Beleza? Acompanhe rapidinho aí. Deixa sempre meio que apertadinho, tá, pessoal? Porque com o tempo vai folgando, tá? Então você deixa um pouco aqui, ó, apertado. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Botar pó de grafite, tá? Eu ponho pó de grafite aqui e ele fica bem levezinho depois de umas 4, 5 abertas aí. Então eu vou fazer isso aqui e botar na outra aqui também, beleza? Fazer tudo isso e volto com vocês pra gente botar a madeirinha aqui, ó, pra tampar, pra esconder o parafuso. Então, ó, pegar um pó de grafite aqui agora, botar um pouco de pó aqui, ó. Um pouquinho aqui e um pouquinho aqui, ó, tá? Por quê? Porque isso aí depois ele vai entrar por baixo do parafuso, ó, já deu uma folgada já, tá vendo? Fica arrochadinho, bem justo, mas com uma leve folga. O que é que você faz agora, ó? Peguei um toquinho de madeira aqui, ó, vou botar ele aqui, só aprumar ele aqui, um pouquinho, dá uma leve pancadinha aqui, ó. Vou botar um gotinha de cola aqui arrodeando aqui. Ó, e vamos lá bater aqui agora, ó. Pronto. Espera dar uma leve secada aqui. Secou um pouquinho, vou pegar essa máquina aqui, ó. Que o fabricante é essa marca aqui, tá? Que vocês estão vendo aí. Uma máquina muito boa, tá, pessoal? Mas o fabricante não dá crédito para o canal aqui, ó. Pronto. Cortei aqui, ó. Depois é só passar uma lixinha aqui, dar um acabamento. Fica bacana, não atrapalha em nada aí, ó. Tá vendo? Então vou fazer isso aqui em todos eles aqui. E volto com vocês pra gente finalizar passando esse produto todinho na peça por fora, tá, pessoal? Olha, pessoal, pecinha pronta. Olha o acabamento que ficou aqui, ó, pra vocês verem. Fica perfeito, tá? Isso aqui que eu usei foi bambu, tá, pessoal? Pedaços de bambu, beleza? Ficou bem bacana aqui o acabamento. Então aqui agora, pessoal, vou utilizar esse produto. Você pode diluir ele até em 50% de água, tá? Eu vou passar ele puro mesmo, porque rende demais. Essa quantidadezinha aqui, ó, bem pouquinha, dá pra passar em toda a peça. Umas três demão, beleza? Então rende muito, ok? Mas caso você queira aplicar mais de 3, 4 demão, aí você pode diluir ele até em 50% de água, que é bem concentrado. É um produto à base de água, tá?
Lembrando que você passe só por fora, beleza, pessoal? Vamos lá. A peça vai ficar bem natural. Quando secar, vai dar a impressão que eu não passei nada, beleza? Aí sim eu vou vir depois com óleo atóxico para passar na peça. Esse aqui permite que a madeira respire e que a madeira não rache. Você permite que o óleo entre na madeira, mas não permite que a água entre na madeira, tá? E evita que rache a peça. É uma coisa bem simples de passar. Até uma criança faz isso aqui. Então eu vou passar em toda a peça aqui. Duas demão, dá uma lixinha, passar a segunda, a terceira demão e volto com vocês pra gente ver o resultado. Olha, pessoal, passei duas demão, peça tá úmida, tá vendo? Vocês estão vendo aí. O que é que você faz agora? Ó, eu pego o soprador térmico aqui, que é bem mais rápido, seca rapidinho aqui, ó. Vou passar, passei a segunda demão, vou pegar aqui uma lixa 800, tá? E vou passar nela todinha. Não é pra lixar, é pra tirar o arrepio. Que quando você passa, ele umedece a madeira, então ele dá uma leve arrepiada, né? Então, ó, vou fazer isso aqui, passar a lixa e volto com vocês pra gente finalizar o vídeo aí, pra gente ver como é que ficou o projeto aí, beleza? Olha aí, pessoal, tá igual o bumbum de neném isso aqui, ó, lisinho, lisinho, tá vendo? Fica como se fosse encerado, né? A peça, ela gruda um pouco na lixa, mas isso é besteira, tá? Num grão, 800, tá deslizando isso aqui, ó. Lisinho, lisinho. A peça fica 100% natural aqui, ó. Tá vendo? Fica bem natural. Ela dá um realce aqui nesses rajados da madeira. Ó, ficou bacana. Aqui dentro, não passei produto, tá, pessoal? Não passei nada aqui. Vou passar agora o óleo atóxico. Então vamos lá pra mesa agora. Juntar com os que eu já tenho pronto. Com esse aqui, pra vocês poderem aí finalizar o vídeo e dar a sua nota, beleza, pessoal? Vamos embora. Olha aí, pessoal, peças finalizadas, ficou bacana, tá aqui, ó, botei minha logomarca aqui, ó, beleza? Quem fez essa logomarca aqui foi a Arte em Si Metais, tá, pessoal? Quem quiser fazer a sua logomarca, tá aí na descrição do vídeo o WhatsApp lá do pessoal, beleza? Mas olha que bacana que ficou, coisa mais linda, né? Ó, show, show de bola. Agora eu vou passar um óleo aqui, ó, o óleo cristal da Udi Udi, beleza? E se você quiser passar também uma cera para dar um polimento, cera tóxica de abelha aí. Tô rapidinho aí para vocês verem, ó. E esses outros aqui que eu tenho aqui, ó, prontinho já também para uso. Ó, com porcelanato líquido, fica bacana. Tá vendo que coisa mais linda? Olha que interessante, ó. Show, hein, pessoal? Então, ó, todos os produtos que eu mostro aqui tá na descrição do vídeo ou fixado no primeiro comentário. Então vou passar um óleo aqui rapidinho aqui pra vocês verem. Olha a diferença que fica aqui a peça aplicada a resina de silicone só pela parte de fora, beleza? Olha como é que fica, tá vendo? Aqui agora eu vou aplicar o óleo, toda a peça, pra finalizar o vídeo aí. Então, quem assistiu até aqui, se gostou, compartilha aí, tá? Olha que show, ó. O óleo aqui, ó. Olha que bacana que fica, ó. Tá vendo, pessoal? Só um lado. Olha vocês a diferença que fica. Então é isso aí, pessoal. Deixa eu finalizar aqui e mostro pra vocês. Tá aí, pessoal. Finalizado. Peças. Olha como ficou a coisa linda. Coisa rústica, moderna, diferenciada e criação própria, tá, pessoal? Aqui é criação própria 100%. Beleza? Não vi isso em lugar nenhum. Então tamo aí, pessoal. Tamo junto. Forte abraço. Se gostou, compartilha. Se não é inscrito, se inscreve no canal, tá, pessoal? Fica a dica aí. Não esquece, todos os produtos aí tá na descrição do vídeo. É show, papai. Tamo junto. Vamos embora.